Lá vai o trem com o menino, lá vai a vida rodar, lá vai ciranda e destino, cidade de noite a girar. Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar, cantando pela serra do ar, correndo entre as estrelas a voar. Este programa especial é dedicado ao maior mestre da educação brasileira e um dos mais respeitados educadores do mundo, Paulo Freire. No dia 2 de maio de 1997, ele partiu, subitamente, levado pelo coração generoso que tinha. Mas deixou uma magnífica herança, uma revolução na concepção e na prática da educação que tem influenciado a ação de professores em todo o mundo. Neste vídeo, você vai conhecer um pouco desse grande educador e ser humano especial. Vai ouvir a palavra de seus amigos e discípulos. Vai conhecer alguns momentos marcantes de sua vida acadêmica, vivida em boa parte na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. E vai revê-lo em sua última entrevista, concedida à TV PUC, poucos dias antes de sua morte. Paulo Freire lecionou na PUC de São Paulo por 18 anos, engrandecendo esta universidade com o brilho de seu saber e o privilégio da sua companhia. Seu corpo foi velado no Tuca, o teatro da PUC, onde familiares, amigos, admiradores e autoridades vieram lhe dar o último adeus. A lembrança de Paulo Freire, sua vida e sua obra, encheu o teatro de muita emoção. Você imagina o que significou para mim poder partilhar a um homem que repartia o seu coração de todos os lados. Eu disse hoje de manhã, quando me perguntaram, assim que eu fui informado que o corpo dele tinha morrido, que ele morreu da única coisa que ele podia morrer, que era o coração. O Paulo Freire tem uma proximidade com meu pai e uma ligação afetiva. E eu acho que eu estou muito emocionado por causa disso, porque eu acho que eles eram muito amigos. E eu gostava muito dele, conheci ele em Geneve, em 1980. Era uma pessoa extremamente doce, acima de tudo, além de um grande intelectual, ter produzido toda a obra que produziu, ele era, como ser humano, uma pessoa maravilhosa. É muito triste, é muito duro perder uma pessoa como ele. Eu conhecia o Paulo Freire, não o Paulo Freire escritor, o Paulo Freire pessoa, aquela pessoinha sensível, frágil, que tinha a hora certa de tomar remédio, mas que esquecia sempre. Então esse era o Paulo Freire, aquela pessoa que gostava de fazer as coisas, tinha muita pressa de terminar os livros, porque ele sabia que ele tinha uma missão, mas ele tinha medo de não dar tempo. Então ele sabia do papel dele no mundo, mas com a maior simplicidade e humildade, ele conseguia ser, assim, regional, mesmo sendo mundialmente conhecido. Uma coisa que me impressionava no Paulo Freire é que ele tinha consciência da importância da obra dele, da figura dele. Mas ele nunca se deixou dominar por esse sentimento, né? Nunca ficou vaidoso
ou com qualquer outro sentimento rasteiro? Ele era assim, era uma pessoa idosa, mas extremamente jovem e muito perto do seu tempo, né, da sua época. E a época dele foi até... com que idade ele morreu, né? Ele, nem um minuto ele ficou atrasado, ele acompanhou. Isso é um privilégio para o ser humano. Ele dizia, olha, Marta, eu não quero aprender que as crianças aprendam sexo atrás da moitinha, como eu aprendi. Tem que ser na sala de aula. Falava coisas bonitas. Ele colocou a educação no patamar de uma militância em que sai do formalismo para colocar no sentido libertário, no sentido do exercício da cidadania. O último encontro meu com ele foi no lançamento desse último livro dele, Pedagogia da Autonomia, em que ele dizia para mim, olha, eu estou cumprindo a promessa que eu fiz para você quando eu pedi para sair do governo. Que ele ficou 2 anos e meses e disse que ia para casa não descansar, mas iria escrever sobre a experiência de governo. E nesse último lançamento do livro dele, ele me dizia, esse já é o 7º livro que eu escrevo depois que eu saí do governo. Portanto, eu estou cumprindo a minha promessa e o compromisso que eu assumi com você. Então, era uma pessoa muito carinhosa, muito afetiva, né? Muito gente. No dia 10 de abril de 1997, Paulo Freire lançou seu último livro, Pedagogia da Autonomia. No lançamento, o educador foi homenageado com uma representação teatral inspirada em seu trabalho, na linha do Teatro do Oprimido. Bom, pessoal, boa noite. Eu estou aqui hoje para contar para vocês uma história. Isso já aconteceu há muito tempo, quando o mundo foi criado. Existiam muitas coisas naquele planeta, como por exemplo, a gente vai ver já já no espetáculo. Chegou aí. O Paulo Freire chegou aí, gente, vambora. Era uma vez um bicho, gente. Ele nasceu. Bicho Gente foi o tema da peça que abriu a noite de autógrafos do livro Pedagogia da Autonomia, do educador Paulo Freire. A obra foi representada por atores operários da empresa Legas Metal, com a direção de Juliana Graciani, do Núcleo de Trabalhos Comunitários da PUC São Paulo. A formação do grupo foi inspirada na ideologia e na pedagogia de Paulo Freire. Ah, o bar, meu pai. Exatamente. Não passa aqui não, você vai molhar. Ensinar exige amor, amor ao ensino e amor à pessoa com quem se trabalha para ensinar. Exige humildade, exige esperança, exige tolerância. Quer dizer, você não pode ensinar se você se sente mal com o outro, porque o outro é simplesmente diferente de você. Quer dizer, a intolerância inviabiliza o ensinar. Ficarão idealistas, sonhadores. Sim, eu aceito o desafio de ser um sonhador. Ah, é? E no caso dessa fala. Tá bom, eu vou cantar. E caminhando bem. O Paulo inspirou praticamente todos os projetos do nosso Núcleo de Trabalhos Comunitários da PUC São Paulo. Em relação à brinquedoteca, toda essa questão da ludicidade, do significado, do sentido e do significante do brinquedo, brincar, brincadeira, para o desenvolvimento peculiar da criança e do adolescente. Ou seja, o resgate da infância roubada pela exclusão da criança e do adolescente. Então, é essa passagem da pedagogia do oprimido para a pedagogia do oprimido infanto-juvenil. É essa a novidade que se tem na questão da brinquedoteca. As crianças da Vila Raul Seixas, que fica na zona leste de São Paulo, ganharam uma brinquedoteca para auxiliá-las em seu processo de aprendizagem. Esse projeto de educação popular infantil, do Núcleo de Trabalhos Comunitários da PUC de São Paulo, foi inspirado na pedagogia de Paulo Freire. Começou com um ônibus lotado de alegria. Carregado de brinquedos, ele chegou à Vila Raul Seixas há 4 anos atrás. Faz 2 anos que ele foi embora, mas deixou aqui a primeira brinquedoteca popular de São Paulo. É o projeto Ludicidade do Núcleo de Trabalhos Comunitários da PUC, o NTC, que foi implantado na Zona Leste de São Paulo. O ônibus começou a vir, né, aqui na rua, no campo, lá no campinho.
Aí nós ficávamos todo dia brincando lá no campinho, no campinho. Aí resolveram fazer a brinquedoteca. O Ludicidade, ele é um projeto de desenvolvimento comunitário que inicia o trabalho e garante, começa o vínculo com a comunidade através do lúdico, através da comunidade infantil, através da brincadeira, do brincar, do resgate das brincadeiras populares, da cultura popular. O início do trabalho se dá com uma brinquedoteca itinerante, que é um ônibus adaptado com um baú de brinquedos. No caso aqui da Vila Raul Seixas, foi um contato com brinquedos e com material que muitos talvez não conhecessem. Eu acho muito legal, né? É bom, porque ensina muitas coisas boas para as crianças. Sabe, foi uma bênção que Deus deu para nós. Para nós, a chegada do ônibus foi bom. Foi visto com, sei lá, curiosidade, né? Que a gente não tinha nenhum tipo de nada aqui, nenhum tipo de lazer, nenhum tipo de cultura. Não tinha acesso a coisa nenhuma. De repente, ver aquele pessoal chegar com boa vontade e as crianças dando um ponto para as crianças, dando uma voz para as crianças, tendo um lugar para brincar, um lugar para ter um lazer, um instrutor quase sempre com eles. Daí, né, tinha banana. Banana? Tinha banana lá para todo mundo. Banana? É, essas crianças desenham, brincam e aprendem a se colocar dentro da sociedade através de atividades lúdicas. Na maioria das vezes, esse tipo de aprendizado não é possível dentro de uma escola regular. Mas aqui na brinquedoteca, isso é compensado. Essa relação se iniciou ano passado, onde a gente foi nas escolas e apresentou o trabalho da brinquedoteca. Porque a mesma criança que vem para a brinquedoteca é a mesma criança que está na escola. E aí a gente começa uma discussão com os professores em relação ao desempenho e o desenvolvimento dessas crianças. Porque o desempenho das crianças na brinquedoteca e no brincar é um desempenho diferenciado da criança na escola, com as atividades de conteúdo, vamos dizer assim, cobradas pela escola formalmente. E aí as professoras podem reconhecer habilidades que as crianças têm e que às vezes na escola não aparece. O contato do NTC com as escolas possibilita às crianças uma real aproximação entre as atividades desenvolvidas na sala de aula e na brinquedoteca. Porque através do envolvimento com a comunidade e com as crianças, é um motivador da inclusão na escola, né, e da permanência da criança na escola. Essa troca e essa inclusão na escola desse sujeito social tem sido extremamente importante para os professores e para mim também. Porque eu também fico sabendo do desempenho das crianças na escola e que acrescentam, que complementam com o desempenho dela aqui. Muitas professoras não entendem a situação da criança. A gente mãe não tem tempo de ir. Então, como ela vai nas escolas, conversa direitinho. Então, eu acho muito legal isso aí, sabe? Acho muito bom. Eu não posso chegar na escola e colocar os avanços que a Ludicidade consegue com as crianças. Porque existe uma falta de preparo deles que não é responsabilidade exclusiva deles. Os resultados e o entusiasmo das crianças acabou contagiando os adultos, que se envolveram na construção da brinquedoteca, carinhosamente apelidada de A Casa das Crianças. O auge da participação da comunidade adulta vem quando o ônibus já vai finalizando a sua fase na comunidade e inicia-se a discussão se a comunidade quer ou não uma brinquedoteca comunitária. Acabou a assistência do ônibus assim que a construção foi entregue. Nossa, foi um sufoco. Mas graças a Deus tá aí, no final vem a vitória, né? Tá aí a molecada hoje, como tá aqui a Dani, como tá ali a Lívia. Todo mundo hoje se integrando ali dentro. A gente nem acredita. É um sonho. É um sonho que foi realizado. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com 5 ou 6 retas é fácil fazer um castelo. Com o lápis em torno da mão e me dou uma luva. Tchau! Paulo Freire escreveu 25 livros, que foram traduzidos para 35 idiomas. Calcula-se que, sobre seu pensamento e sua obra, foram escritos mais de 1.600 livros e teses em todo o mundo. Ele era doutor honoris causa por 36 universidades do Brasil e do exterior, e foi o brasileiro que mais recebeu essa condecoração, a mais alta que uma universidade pode conceder a uma personalidade.
Em 2 de maio, dia de sua morte, Paulo Freire receberia mais uma dessas comendas. Hoje, dia 2 de maio, ele estaria recebendo uma comenda do Fidel Castro. Ele falou para mim da importância que isso tinha para ele, né? Porque durante muitos anos, mesmo no seio do socialismo, ele era polêmico, né? Ele falou isso, falou anteontem. Esses caras achavam que não existia educação popular. O que era necessário era o povo tomar poder. Dali para frente não haveria mais uma educação popular, haveria uma educação. Me falou a Lilian, secretária dele, que eu fui a pessoa com quem ele conversou, né? Ainda bem, ainda são. Tipo, ele quarta-feira, no fim da tarde, passamos 50 minutos agradabilíssimos na varanda dele. Eu cheguei lá, ele estava na penumbra, sentadinho, com a perna para cima, olhando o horizonte. Paulo Freire foi bem, né? Foi, partiu bem, consciente da partida dele, consciente do legado que ele deixou e, sobretudo, consciente da nossa da responsabilidade que ele nos outorgou, a mim, a você, a nós todos, de continuar uma educação progressista, crítica, sem... filosoficamente aberta, mas sem regras, sem normas fixas, mas que cada vez mais busque o resgate do ser humano no seu contexto, na sua história e na sua projeção de um futuro melhor. O professor Júlio Weiner, do Departamento de Comunicação Jornalística da PUC de São Paulo, desenvolve um projeto multimídia sobre a obra de Paulo Freire. Saiba mais sobre este trabalho. Esse pontilhão em cima do qual a gente está conversando é o resultado da briga de gente como essa. Quer dizer, o poder público não... Paulo Freire em Ação é o nome do projeto que o professor de jornalismo da PUC, Júlio Weiner, e sua sócia na produtora Altermídia, Sativada, estão desenvolvendo há um ano e meio sobre a vida e o trabalho deste filósofo da educação. Uma vez nós fomos entrevistar Paulo Freire na casa dele. E que era para ser uma entrevista de 3 perguntas para um vídeo sobre favelas de São Paulo, virou um depoimento maravilhoso de 1 hora e meia. Que a gente constatou todo o potencial criativo que a fala do Paulo Freire tem. Paulo Freire, the Brazilian educator and philosopher, has had influence all over the world. A esse projeto se juntou o professor George Stoney, da New York University, que já conhecia Paulo Freire, já gravou com ele em 88, mais ou menos, e também ficou impressionado com a capacidade de expressão dele. Isso somado à intensa popularidade, eu uso essa palavra, popularidade, Paulo Freire fora do Brasil, na Europa, nos Estados Unidos, em diversos países asiáticos e africanos e latino-americanos, claro, a gente decidiu fazer Paulo Freire em Ação um pretexto para se discutir educação no Brasil. É uma experiência que a gente está tendo agora. Eu gosto muito de falar da Colônia de Freire porque é uma experiência de tornar a escola mais alegre, mais prazerosa. A gente vai viajar por 4 continentes, né, documentando projetos inspirados em Paulo Freire. Por exemplo, uma grande ONG na Índia com 500 mil, uma base de 500 mil pessoas e 1.200 funcionários na Índia. Sistemas educacionais na África. O uso de computadores, vídeo e rede na educação nos Estados Unidos, né? O trabalho social junto a imigrantes na Europa. Como é que, no detalhe, a filosofia de Paulo Freire é usada para que isso inspire educadores no Brasil e no mundo a, no seu trabalho educativo, entender como é que uma ação localizada pode dar uma visão de mundo, uma visão crítica, uma visão transformadora da realidade. O método de Paulo Freire revolucionou a educação nos anos 60, por defender a ideia de que a alfabetização deve ser feita através da realidade vivida pelo aprendiz. Respeitando o repertório do aluno, é que se pode chegar a uma visão de mundo crítica e transformadora. Um outro aspecto é de que a educação é um processo dialógico, onde tanto o educando aprende, como o próprio educador também aprende. É uma troca. O que surpreendeu na gente é a capacidade de expressão do Paulo Freire. Ele é tão claro, ele é tão expressivo. Ele faz uma pequena vivência cotidiana, uma conversa, uma coisa que parece tão localizada, tão pequena. Ele dá uma interpretação daquilo tão fantástica, né, que nos faz sentir mais inteligentes, mais hábeis, mais capazes de transformar o mundo. Uma das tarefas do educador popular é... com o diálogo, através do diálogo, é mostrar ao povo os seus avanços para que o povo não desanime e não caia na desesperança. Agora chegou o momento crucial de captação de recursos.
É um projeto caro, amplo, uma série de TV, um documentário, um CD-ROM, diversos boletins, né, e uma página na internet, e que a gente está agora, através de leis de incentivo cultural, junto a empresas públicas ou privadas, e também apoio de fundações, a gente quer viabilizar esse projeto. Minha intenção com isso é amarrar com outro projeto que eu venho levando junto com a PUC, mais particularmente com a Videoteca, que é a criação de um grande centro de mídia, onde a inspiração de Paulo Freire, as pessoas possam manusear a linguagem audiovisual, vídeo, televisão, computadores, né, e com suas próprias mãos. Não sejam mais sujeitas a uma decisão de fora, mas aprendam a lidar com câmeras, com estúdios, com computadores, com redes, com ilhas de edição, para falar as suas próprias histórias. Em novembro de 1995, visitou o Brasil o matemático Seymour Papert, a maior autoridade mundial em informática aplicada ao ensino. Ele fez questão de conhecer Paulo Freire e de trocar ideias com ele sobre o uso do computador na educação popular. A TV PUC registrou com exclusividade esse encontro único. It's more ridiculous than the idea that this technology can be used to improve school. It's going to displace school in the way we have understood school. Of course, there will always be, we hope, places where children will come together with other people and will learn, but I think that the very nature, the sort of fundamental nature of school that we see in this process is coming to an end. And I think that 10, 20 years, who can, you don't want to be prophets, it's hard to count, but in this area, things have usually happened much faster. So the goal of educators has to be to think about new ways of relating to children and relating to in the triangle between the adult and the child and knowledge. I think we just need thoroughly different relationships. And that's not going to come easily or automatically, and that's the task. So you see, the other thing I learned from Paulo Freire is to make a long speech. You are challenging me. A fala dele é profundamente estimuladora. Your speech was profoundly stimulating. E por isso mesmo desafiadora, quer dizer, ela instiga. Eu gostaria de, em primeiro lugar, fazer assim uma espécie de listagem, né, temática ou de temas geradores que, para usar uma terminologia muito minha, que eu capto e que eu captei no discurso. Por exemplo, a dimensão histórica. The historical dimension. História e tecnologia. History and technology. História, geração e tecnologia. History, generation and technology. Cultura. Culture. Cultura, falando em cultura, eu incluo imediatamente cultura de classe. Uma coisa, por exemplo, é que eu tenho um neto hoje de 23 anos, um baita especialista nesse negócio de... He has a grandson. Como é que chama isso? Neto, não sei o quê. And he's specializing in networks. Ele faz um diabo com isso já. E tem a neta de 6 anos operando o computador. Mas isso é a minoria da sociedade brasileira. E o que dizer dos filhos dos 33 milhões de brasileiros que a essa hora estão morrendo de fome? Quer dizer, qual é a repercussão da tecnologia junto dessas, da maioria de crianças brasileiras hoje? E daqui a 20, 30 anos, esses milhões de meninos brasileiros estarão mais distante ainda da tecnologia. Somebody's going to ask me questions like, what did you learn from Paulo Freire? So I was wondering, then the answer is, well, everything. Em 1996, Paulo Freire abrilhantou as comemorações dos 50 anos da PUC de São Paulo com sua participação no seminário internacional O Simbólico e o Diabólico. Reveja um pouco do seu depoimento. Eu diria que a minha vida como educador e, portanto, como político,
tem girado centralmente sobre esse tema. Nem sempre necessariamente me referindo ao simbolismo, ao diabolismo, mas sempre, por exemplo, e sobretudo agora, de 5 ou 6 anos para cá, insistindo fortemente na questão da utopia, na questão do sonho, na questão da esperança, na questão da ética. Eu venho falando tanto sobre essas coisas e escrevendo que às vezes até quando eu abro a boca, a impressão que eu tenho é que o aluno vai me dizer: Paulo, vai falar sobre a utopia? Porque isso está presente, está no meu corpo, está na minha convicção. E se há um tempo em que, mais até do que falar, mas falar a palavra certa, falar a palavra que atua, a palavra que transforma, é já começar a transformar. Mas se há um tempo em que a necessidade da luta, da briga, para o convencimento de que a esperança não se acabou, de que a história está aí, de que a história não morreu, para que a história morra é preciso primeiro que mulheres e homens morramos, aí então a história morre, fora disso não. É preciso sublinhar que a utopia, que o sonho não morreram. Onde quer e quando quer que haja mulher e homem no mundo, a esperança continua a fazer parte da sua natureza. Mas hoje, por exemplo, diabolicamente, há uma ideologia voando e sobrevoando o mundo num discurso pós-moderno que insiste em dizer que a utopia morreu, que insiste em dizer que o sonho na educação sumiu e que a tarefa do educador ou da educadora hoje termina exatamente no treino, veja bem, no treino e não na formação. Um certo diabolismo nessa ideologia fatalista, por exemplo, que diz que o desemprego no mundo, para não falar só no nosso país, é uma fatalidade do fim do século. Mas, puxa, não é fatalidade coisíssima nenhuma. É um testemunho ou é um momento da diabolização do século. Mas não uma fatalidade a que não se possa fugir. Quando a gente diz, por exemplo, mas é um horror, não é possível não ficar repugnado, não ficar em permanente protesto, quando se sabe a quantidade de Marias, de Pedros, de Toinhos que morrem por dia nesse país de fome. Quando a produção capitalista do alimento daria comida para 2 vezes a população do mundo, isso é uma vergonha. Parece até que eu trabalho da televisão. Eu quero dizer a vocês, quero também dizer a Dom Paulo da minha gratidão, agora eu vou ultrapassar esse minuto, da minha gratidão pessoal. A sua força, o seu apoio, a minha vinda para cá, para o Brasil. O Dom Paulo, na época, chegou a telefonar ao ministro de Justiça do país, dizendo: meu amigo Paulo Freire chega amanhã e eu não gostaria que ele fosse molestado no aeroporto, porque não tem razão para ser. Não é porque eu só era amigo dele, não, é porque não havia razão. Porque não havia. Eu quero agradecer a Dom Paulo de público a crença que ele jogou em mim e prometer que, onde quer que o senhor esteja, vai saber que com
com a ajuda dos simbólicos, eu ganharei contra as tentações diabólicas e continuarei amigo seu. No dia 17 de abril de 1997, Paulo Freire concedeu a sua última entrevista à repórter Luciana Burlamac, da TV PUC. Você verá agora a íntegra da fala do professor, que foi reproduzida em parte por diversos telejornais brasileiros no dia de sua morte. Desde o primeiro contato com o professor, na semana do dia 10 de abril, Paulo Freire se colocou à nossa completa disposição. A entrevista foi feita em sua casa, no Alto Sumaré, zona oeste de São Paulo. Quando chegamos, seu único pedido foi: se eu começar a me cansar, a gente para. Tenho estado muito cansado ultimamente. De maneira que eu ando meio cansado. Eu tenho trabalhado um bocado. Comentou que estava escrevendo seu novo livro, Cartas Pedagógicas, e que estava guardando toda a sua energia para isso. Mas na entrevista, seus ideais, suas palavras, seu entusiasmo fizeram esmorecer qualquer cansaço à vista. E brindou aqueles preciosos minutos com muita sabedoria e muita esperança. Eu estou absolutamente feliz por estar vivo ainda e ter acompanhado essa marcha, que, como outras marchas históricas, revelam o ímpeto da vontade amorosa de mudar o mundo, essa marcha dos chamados sem terra. Eu morreria feliz se eu visse o Brasil cheio em seu tempo histórico de marchas. Marcha dos que não têm escola, marcha dos reprovados, marcha dos que querem amar e não podem, marcha dos que se recusam a uma obediência servil, marcha dos que se rebelam, marcha dos que querem ser e estão proibidos de ser. Eu acho que, afinal de contas, as marchas são andarilhagens históricas pelo mundo. E os sem terra constituem para mim hoje uma das expressões mais fortes da vida política e da vida cívica desse país. E por isso mesmo é que se fala contra eles, e até de gente que se pensou progressista e que se fala contra, e que fala contra eles, contra os sem terra, como se fossem uns desabusados, como se fossem uns destruidores da ordem. Não, pelo contrário, o que eles estão é mais uma vez provando certas afirmações teóricas de analistas políticos de que é preciso mesmo brigar para que se obtenha um mínimo de transformação. O que eu quero dizer, selando a minha resposta, além de dizer da satisfação de estar vivo vendo isso, por exemplo, eu lamento tristemente que Darcy Ribeiro já não possa saber, já não possa estar vendo sentindo e vendo uma marcha como esta. Eu fico, e como eu acredito em Deus, eu agradeço muito a Deus por estar vivo e poder ver e saber que os sem terra marcham contra uma vontade reacionária histórica implantada nesse país. E o meu apelo, quando eu termino a tua primeira pergunta, o meu desejo, o meu sonho, como eu disse antes, é que outras marchas se instalem nesse país. Por exemplo, a marcha pela decência, a marcha pela superação da sem-vergonhice que se democratizou terrivelmente desse país. Quer dizer, eu acho que essas marchas nos afirmam como gente, como sociedade, querendo democratizar-se. Indiscutivelmente, do ponto de vista até biológico, talvez nenhum outro ser tenha desenvolvido uma capacidade de adaptação às circunstâncias maior do que o homem e a mulher.
a adaptação no ser humano é um momento apenas para o que eu chamo a sua ou da sua inserção. Quer dizer, qual é a distinção que eu faço entre adaptação ao mundo e inserção no mundo? A distinção é a seguinte, é que na adaptação há uma adequação, há um ajuste do corpo às condições materiais, às condições históricas, sociais, geográficas, climáticas, etc. E na inserção, o que há é a tomada de decisão no sentido da intervenção no mundo. Por isso mesmo, eu recuso qualquer posição fatalista diante da história e diante dos fatos. Eu não aceito, por exemplo, expressões como é uma pena que haja tantos brasileiros e tantas brasileiras morrendo de fome, mas, afinal, a realidade é essa mesma. Não, eu recuso como falsa, como ideológica essa afirmação. Nenhuma realidade é assim mesmo. Toda realidade está aí, submetida à possibilidade de nossa intervenção nela. Eu não tenho dúvida nenhuma de que a história da luta pela justiça rural e agrária nesse país, que hoje o movimento dos Sem Terra explicita numa posição que não diria final, mas numa posição crítica de quem se assume como sujeito da história, revela a superação da posição inicial da adaptação, da adequação, inclusive como uma forma de defesa. Para mim, uma das preocupações minhas, uma das razões de minha luta, uma das razões de minha presença no mundo é exatamente a de que, como educador, eu posso contribuir para uma assunção crítica da possibilidade da passividade, para que se vá além dessa passividade no que eu chamo de posturas rebeldes e de posturas criticamente transformadoras do mundo. Eu acho que nós somos, homens e mulheres, seres inacabados, mas com uma diferença radical em face do inacabamento das árvores, inacabamento dos outros bichos, por exemplo. E no momento mesmo em que nos tornamos capazes de nos saber inacabados, seria uma imensa contradição se ao mesmo tempo não nos inseríssemos num movimento que é permanente e que é um movimento de busca, um movimento de procura. O processo em que nos inserimos de permanente busca, eu venho chamando de vocação do ser mais. Na busca ou no processo de busca da completude dessa vocação do ser mais, nos perdemos também. Quer dizer, há uma indiscutível possibilidade de distorcer o processo de busca do ser mais, e a essa distorção eu chamo de desumanização. Quer dizer, a desumanização, por isso mesmo, não é virtuosa. A desumanização é um acidente trágico a que nós estamos sujeitos no processo de buscar a nossa humanização crescente. O que nós temos pela frente é exatamente essa caminhada em que ser e deixar de ser se embatem. Haverá sempre a possibilidade das trágicas desistências de ser. A grande tarefa nossa de passar pelo mundo é exatamente a da briga constante, permanente, pela busca do ser mais. Eu me situo entre os que
primeiro entre os que creem na transcendentalidade. Segundo, eu me situo entre aqueles que, crendo na transcendentalidade, não dicotomizam a transcendentalidade da mundanidade. Quer dizer, em primeiro lugar, até de um ponto de vista do próprio senso comum, eu não posso chegar lá a não ser a partir de cá. E se aqui é exatamente o ponto em que eu me acho para falar de lá, então é daqui que eu parto e não de lá. Eu respeito o direito que ele tem de dicotomizar, mas eu não aceito a dicotomia. Quer dizer, então isso coloca a questão da minha fé, da minha crença, que indiscutivelmente interfere na minha forma de pensar o mundo. Poucos dias antes de Darcy Ribeiro morrer, eu ouvi uma linda entrevista dele, que deve ter sido uma das últimas que ele deu, em que ele falava dessa questão, dessa passagem. Não? E ele dizia, com muita seriedade, com muita amorosidade, que isso foi sempre o que ele foi, um homem sério e um homem amoroso, indiscutivelmente. E um homem corajoso, um homem que lidou com a vida-morte de maneira poética, inclusive. Não? E ele dizia, olha, se a questão da fé passasse mesmo pela razão crítica, eu até que teria fé. Eu me ri, ele rindo, amoroso, e dizia, não, eu fiz tudo, mas não deu. No fundo, ele disse, com palavras que eu não sei repetir agora, mas ele disse, por exemplo, eu não sou mais do que o meu cadáver. Quer dizer, quando eu morro, eu sou um monte de coisas que se desfazem. E quando Darcy dizia aquilo, não, com uma sinceridade enorme, com uma grande lealdade, eu dizia a mim mesmo que comigo o processo foi diferente, entendeu? Eu nunca precisei e nisso talvez eu esteja pouco humilde também, mas eu nunca precisei de brigar muito comigo mesmo para me compreender na fé, entendeu? E por isso mesmo, de vez em quando, eu me lembro de uma frase, de uma das primeiras afirmações num livro que eu li quando eu tinha 19 anos, de Miguel de Unamuno, o célebre filósofo amoroso também, espanhol, um livro que se chama Ideias e Crenças, em que ele começa dizendo: as ideias se têm, nas crenças se está. E comigo o que vem se dando é isso mesmo, quer dizer, eu estou na minha fé, entende? Então eu nunca precisei, inclusive, de argumentações de natureza científica e filosófica para me justificar na minha fé. Quando muito moço, muito jovem, eu fui aos mangues do Recife, aos córregos do Recife, aos morros do Recife, às zonas rurais de Pernambuco, trabalhar com os camponeses, com as camponesas, com os favelados. Eu confesso, sem nenhuma churumingas, eu confesso que fui até lá movido por uma certa lealdade ao Cristo com quem de quem eu era mais ou menos camarada. Mas o que acontece é que quando eu chego lá, a realidade dura do favelado, a realidade dura do camponês, a negação do seu ser como gente,
a tendência àquela adaptação, não, de que a gente falou antes, aquele estado quase inerte diante da negação da liberdade. Aquilo tudo me remeteu a Marx. Eu sempre digo, não foram os camponeses que disseram a mim, Paulo, tu já leste Marx? Não, dizem, eles não liam nem jornal. Foi a realidade deles que me remeteu a Marx. E eu fui a Marx. E aí é que os jornalistas europeus, em 70, não entenderam a minha afirmação. É que quanto mais eu li Marx, e tanto mais eu encontrei uma certa fundamentação objetiva para continuar camarada de Cristo. Então, as leituras que eu fiz de Marx, de alongamentos de Marx, não me sugeriram jamais que eu deixasse de encontrar Cristo na esquina das próprias favelas. Eu fiquei com Marx na mundanidade à procura de Cristo na transcendentalidade. Este foi Paulo Freire, orgulho da cultura brasileira. A consistência do seu trabalho, o seu compromisso inarredável com a emancipação dos excluídos, a sua paixão política, a sua convicção nas possibilidades da educação, ficam como um legado definitivo, a fertilizar ideias e práticas de educadores do presente e do futuro. A PUC de São Paulo teve a honra de abrigar em seu corpo docente a mais alta expressão da pedagogia brasileira em todos os tempos. Paulo Freire partiu, mas não se foi. Ele continua conosco, tão vivo e lúcido como sempre. E assim há de ser, pelos tempos que virão. And then.